Fala galera, aqui é o Raikirin, sejam bem-vindos de novamente a mais um novo episódio de Medieval Survival. Eu estou aqui de volta no segundo episódio na semana. Tá saindo um sábado, né? Eu vou ver se eu deixo pra sair um episódio todo o sábado. Minha boquinha continua meio branca. No episódio passado, a gente nasceu nessa vila aqui. Fizemos nosso início com quatro casinhas do ferreiro. Tinha alguns animaizinhos aqui, tem mais aqui. E eu fiz o que em off precisamente. Como vocês estão vendo, os aldeões pararam de andar pelas casas. Eu quebrei umas portinhas e fiz um bagulhete. Eu botei umas caminhas e coloquei uns barquinhos para os trouxas virem e ficar nos barquinhos. Para eles não ficarem andando pela vila. Se eu não me engano, aqui tem dois. Tem uma casinha que tem três, mas é assim mesmo. Tem casinha que tem barquinho, tem casinha que não tem. Eu botei na igreja? Acho que eu botei. Peguei até um trouxão ali. Em todas as casinhas eu coloquei o barquinho e umas camas para os trouxas virem. Aqui tem três trouxas. E aqui é a minha casinha. E aquele trouxa ali não tem nada não. Tô deixando algumas coisas aqui, mano, aqui, ó. A gente precisar. Eu dei uma farmadinha em comida, ó. Tem muita cana. Tem carne de porco. E uma maçãzinha dourada. Eu dei uma isso aqui é que eu tô com Optifine, eu arranjei um. É. Planta. Flores. Consegui uns bambus. Melancia. Isso aqui não é nada, aqui tem não. E isso aqui são os meus minérios. É. Mineradinho em off aí tá rendendo. Tem 15 diamantes. Isso aqui é aquela nossa picaretinha que a gente fez. E eu tava formando obsidiana. Consegui 63, tá bom. O que eu quero fazer nesse EP junto com vocês? Opa! Cadê eu? Eu quero fazer uma farmzinha de madeira, 100% manual. Fazer é tipo três linhas de madeira. Elas vão crescer, eu só vou lá e corto. Só pra ter madeira aqui, pra não precisar ficar derrubando todas as árvores ali. Vai ser bem por aqui. E ali atrás de mim, vocês estão vendo um mini baú, vou fazer uma mini farm. Eu vou fazer uma farmzinha de pesca. Como é que funciona aqui? Vamos escolher aqui, ó. Aqui. Quebra dois. Bota aqui. Eu vou deixar 15 de cada lado. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 15. Não, bota mais aqui, deixa 20. 16, 17, 18, 19, 20. Vai ficar 20 com cada bichinho desse. Opa, é pra cá. É só vir, ó, e plantar. Aqui vai dar muita, muita madeira. Só preciso vir e pegar de vez em quando que dá mais. Aqui é uma farm 100% manual. Neblina? Tá ficando de noite, eu acho. Ah, não. Deve estar chovendo. Aqui o carro do Optifine. Tinha um Optifine que eu usava. Ele era bom que só. Ele não tá funcionando mais. Pronto. Primeiro pedacinho é só esse aqui mesmo. É, e aqui tem umas caninhas que eu já peguei que tava por aqui. E já ajeitei aqui. Pra gente não precisar ficar indo correndo atrás. Tem uns abóboras que eu peguei pra lá. Eu dei uma voltinha. Já reproduzi até umas vaquinhas que estavam aqui. Aqui são as nossas vaquinhas. Vou ficar reproduzindo elas. Tem mais vaquinhas ali. Tem uns porquinhos, eu acho. Não, os porquinhos é ali. E as vaquinhas tem mais ali. E tá chovendo. Então, simbora aqui pro nosso vídeo. Que é fazer a nossa farmzinha de pesca. Bem aqui. Pá, voltamos aqui, dormimos. E eu vou fazer bem aqui. Ela é bem fácil. Depois eu boto pra outro canto. É só pra eu ter. Você vai quebrar, ó. Um, dois, três. Aqui. E vai quebrar cinco pra baixo. Um, dois. Foi dois. Três, quatro. Cinco.
Pronto, quebrado aqui facilmente. Aqui vamos botar um baú duplo. Cadê meus paranauê? Pegar esse negocinho, vai botar aqui. Vou botar um trilho. Bota o mano carítio aqui em cima. E quebra o trilho. Opa, trilho. Quebrar o trilho, galera. Não é o carrinho, é o trilho. Pronto, aqui tá preso. Aí, cadê? Eu achei que tinha pegado. Peguei vidro também, né, mas. Aqui, ó. Botar uma escadinha. Tem que subir. Que subir é bom. Com os vidrinhos, né? Eu vou botar um pra cá. Agora, o que vocês vão fazer? Cadê a placa? Vou botar uma plaquinha aqui, ó. Atrás do carinho. Não, botei em cima, quer ver? Ô, burro. E ali. Ainda perdi o vidro. Fazer o que? É a vida, né? Boto um aqui, boto outro aqui, só pra ter. Ali um pedregulho, botar pra cá. Pronto, colocar daqui. Vamos colocar a lava. Cadê minha lava? Não. Vou colocar aqui. Aqui, ó, já tá feito. Não vai cair na lava, antes de cair na lava o carrinho, o funil vai pegar e vai jogar pro baú. Deixa eu ver se eu consigo mostrar aqui pra vocês. Ó, não tem barulho de lava. Porque o carrinho, o funil pega mais rápido. Se tiver queimando o carrinho, por causa da placa, bota aquela madeirinha do Nether. Outro doido ali. Aquele peixinho doidão, viado, ó. Olha, ele tá empurrando a pedra. A terra, quer dizer? Ô, loucura. Sai, vaquinha. Aqui, ó. Vocês vão quebrar dois. Bota um bichinho desse aqui. Uma plaquinha aqui. Opa, botão errado. Pega um balde d'água. Que não tem um balde d'água, né? Sou pobre. Vocês agacham e botam no baú. Cadê? Pronto. Agora são pegar o peixinho, o Nemo ou qualquer outro peixe. Bota ele aqui. Os peixes raramente despawnam. Então se despawnar, você bota nome, um nomezinho neles. Tem muita coisa aqui. Pega esse aqui mesmo. Bota uma mini laje aqui em cima. E aqui é tipo uma proteçãozinha. Vocês poder fazer. Deixa o peixe ali no raio sumir. Aí tem outra laje. Acho que aqui sobe mais. Não. E aqui aparentemente já tá pronta a farm. Aí pra deixar mais seguro, você pode fazer o seguinte. Vocês vêm cá, ó. Fecha aqui, ó. Aqui fechou já. Deixa eu ver se eu não tenho alçapão, né? Tenho não. Mas deixa assim mesmo. Aqui ela já tá feita já. Não tem mais nada aqui pra se fazer. O que você vai fazer? Cadê a vara de pescar, pelo amor de Deus? Eles vão vir. Aqui. Opa! Mira no laje ali e joga. Bora, peixinho. Fisga aí. Olha, pegou. Joga de novo. Ah, eu tô level 27 por causa da mineradinha lá com os
com as fornalhas também, esquentando os ferros. Vocês viram que já tá funcionando já. E a vara de pescar não gasta. Ela tá gasta porque eu gastei antes, mas ela não gasta. Ela fica infinita aqui. Quanto mais encantamento tiver, melhor. Bota em quebrar não precisa, remendo não é precisa. Bota sorte no mar e isca. Pronto. Aqui já dá bom já. Aqui já tá feito já. Aqui estamos pescando. Pesca aqui só mais um pra ter certeza aqui. Qual é a cor que vocês fazem um negócio assim? Vocês baixam o macro. Aí vê o tempinho aqui, o quê? Uns 10 segundos, porque ele vai pegar automático. Aí bota aqui, ó, 10 segundos, ele vai jogar. Aí pega, aí joga. Vamos ver aqui os peixinhos que tem aqui pra nós. Ó! Ah, tem uma etiqueta já pra nomear o peixe. O nome do peixe vai ser peixe. Ah, deu até bom já. Eu vou deixar uns minutinhos aqui pra ver como é que fica, tá? Então, simbora. Uma hora depois. Pronto, galerinha. Voltei aqui. Vocês viram que a farm ficou pronta. Era bem facinho. Só isso aqui mesmo. Vou ver se eu duplico ela. Porque eu tô com o celular antigo. Dá pra fazer algumas besteirinhas. Eu fiquei um pouquinho. Fiquei mais ou menos uma hora. Eu consegui essa varinha aqui, ó. Inquebrável, reparação e isca. O reparação. O inquebrável não precisa, porque ela não quebra. E eu consegui tudo isso aqui. Foi mais ou menos uma hora. Mais ou menos. Tem aqui, ó, arco. Esse arco aqui é bom. Esse livro aqui. Olha esse livro. Nice. Ele já veio com inquebrável. E toque de seda, que é o toque suave. Eu vou pegar depois. Tem que continuar. E conseguimos mais uma. Mais duas etiquetas. Eu peguei todos os corinhos, né? Então, vamos fazer outra coisa. Esse aqui tem que fazer algumas coisinhas aqui. Eu tirei as caninhas de lá e vou botar pra cá. Como é que vai funcionar? Água empurra 8 pra cada lado, né? Então, vai cavar os buraquinhos aqui pra água empurar. Tá bem aqui. Aqui não empurra até lá. Tá perfeito. Aqui vai até aqui. Cadê meu outro balde? Eu tô com um balde aqui, mas não é esse balde que eu quero. Esse aqui tem um peixe. É, o outro também. Ali eu tenho que cobrir com a laje. Então tem que fazer água infinita para deixar infinito. Ó, sem um baldinho na mão, com um baldinho na mão. Aqui, se eu não fizer isso quando eu botar a laje, vai cortar a ligação da água. A água não vai mais empurrar. Aqui ainda tem água. Pronto, feito isso aqui, ó. É isso aqui, ó. Aqui vai ser o nosso local onde a gente vai poder farmar nossas caninhas de açúcar. Sempre tá faltando alguma coisa. A gente volta pra lá. E aqui, ó. A gente cabe mais três espaços pra gente botar o nosso trigo. Por enquanto não tiver uma farmzinha de trigo, eu vou precisar disso. Aqui vai ser nossa farm de trigo 100% manual. Vou ter que vir aqui, plantar e colher tudo.
Eu vou acabar o durabilidade da enxadinha. Acabou. Pronto, o lenho tá feito aqui, ó. Fiz até um cercadinho, já cresceu bastante. Colhi algumas árvores aqui, ó. Já tá aqui, ó, tudo para colher já. Cresceu bastante aqui os blocos para colocar nos lugares. As batatinhas eu vou deixar aqui. Normalmente eu faço isso aqui. Em vez de botar o trigo, eu boto batata e cenoura, né? Mas não tem cenoura, só tem as batatas. Eu vou deixar as batatinhas aqui, ó. Eita, caindo a propaganda passando. E com isso aqui eu encerro o vídeo. Eu fiz já uma suplantação de árvore manual. Que já é escravo. Trigo e cana de açúcar. Tem as batatinhas ali. E tem a nossa mini farmzinha de pesca. Então, galera, eu vou encerrar esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou do nosso episódio aqui de Medieval Survival, não esqueça de curtir, comentar e compartilhar. E nos veremos nos próximos episódios aí, que eu vou deixar pra sair essa sériezinha maravilhosa nos dias de sábado. Então, até o próximo sábado, né? Valeu e fui! Ah! Já esquecendo, lembre-se, passe no canal, no link aí, no link não, na descrição que tá o canal dos participantes da Craft Clips. Eles são da hora demais, passem lá, dêem uma olhada. E simbora que bora! Fui!